essa curva a gente tem que frear bem em cima. Quê? Tem que frear bem em cima do bermo ali. E lá que eu faço, que eu faço, viu? Eu não freiei, esperei pra frear lá no bermo. Foi ali que eu caí, esse negócio quebrado pra baixo ali. Não, ele falou que é no carro pra mim. Pô, achei que ela ficou muito pra baixo nessa. Esqueci de avistar. Shit! Tá filmando só o quadro.